Boa noite, acima de tudo. O balanço que fazemos de 2013 é evidente que está condicionado ao tempo que se teve. Mas contudo, e pela a revisão que eu fiz sobre as barracas todas, das coletividades, dos grupos, mesmo assim, com o tempo que esteve frio, com alguma chuva, foi positivo. E isso é de enaltecer. Podemos dizer que durante estes 4 dias, com o tempo que esteve, e chegar ao fim, ver a maioria das coletividades, mesmo assim com um saldo positivo, sorridentes, alegres, o convívio tem sido excelente e isso apraz-me resistar. Isto só demonstra o seguinte: Lourosa em Movimento é para continuar, foi o 5º, para o ano será o 6º com certeza. E eventualmente poderão aparecer outras iniciativas dentro desta mesma desta envergadura e, acima de tudo, fazer com que as coletividades, já que não têm grandes apoios de entidades oficiais do Estado, acima de tudo, é importante que a Junta de Freguesia, em parceria com as coletividades e associações, façam alguma coisa também pela comunidade. Isto só demonstra o seguinte: Lourosa tem dinamismo, tem força, tem coletividades muito fortes e, acima de tudo, tem muita gente para fazer com que isto seja uma festa. É isso que eu quero agradecer a todas as coletividades e os grupos sociais, grupos desportivos. Fazer disto uma festa para eles é importante. E também uma palavra de apreço à organização. Somos 9. É de louvar esta gente, que trabalha por Carolice, trabalha por voluntariado e, de facto, ajudar a Junta Freguesia de Lourosa a fazer este evento. Eles merecem uma palavra de apreço e merecem também uma palavra de gratidão destas associações perante estas pessoas. Nunca será possível fazer este evento se não tiver gente desta natureza com esta capacidade. Sim, está a correr bem. Eu queria ganhar, mas não consigo. No primeiro concurso esteve mal. Ainda espero ir ao terceiro, mas tenho ali o Manel que me deixa ganhar. Está forte de fundo. E então esta festa das coletividades também é uma boa forma para vocês ganharem fundos para a vossa associação? Sim, este dinheiro é para nós ganhar dinheiro para a cidade como Bofé de Lourosa. Eu que sou de Sanja de Ver, mas gosto muito da cidade de Lourosa. E correu bem esta edição? Correu bem demais. Eu sei que já tinhas dito, mas de qualquer maneira poderia ter corrido melhor, porque houve chuva pelo meio, não é? Sim, mas mesmo assim esgotámos tudo, não temos mais nada para servir. Ser esposa de um colombófilo? É ter muita paciência e ficar em casa aos fins de semana, muitos, por aí. E isso, também se tem que gostar um bocadinho, tem que se gostar um bocadinho das pombas. Exato, e realmente esta festa das coletividades serve realmente para esta grande convívio entre os colombófilos e não só, e os outros amigos também de outras associações. Sim, é uma grande amizade na colombofilia. O que eu acho mesmo é que eles são muito unidos e muito amigos, além da rivalidade de quererem ganhar, isso eu sei que têm, todos querem ganhar e ser o primeiro. Eu sou muito amiga do Paulo, do Benfica, do Paulo Benfica.
Soares e Silva. A Soares e Silva, prontos. Mas, acima de tudo, eu quero que ele marque bem, mas primeiro o meu marido, depois ele. Exatamente. Quero que e deve ser mesmo assim. Quer acrescentar algo mais a nós? Quer dar uma mensagem? É assim, que continuem sempre amigos, unidos, como têm sido até aqui, principalmente estes que estão comigo, neste grupinho que eu tenho aqui, que é, para mim, eu sem eles eu não estava, nem o meu marido sabe perfeitamente, que sem estes amigos que eu tenho comigo a ajudar aqui, não estávamos aqui. Muito obrigado, felicidades para você. Muito obrigado. Se calhar talvez tenha sido o melhor ano que tivemos a nível de convívio, apesar do tempo. Tudo nos correu bem, mesmo bem. E o que eu quero dizer a este magnífico público que passou por aqui é que isto é Lourosa. Não há outra forma de falar sobre isto. Lourosa é assim mesmo, é bairrista, é verdade. Muita gente não gosta, mas isso é o sentimento que nós temos a nível de todas as coletividades, seja futebol, seja colombofilia, seja futsal, seja o que for. Lourosa é bairrista. Claro, isto é exatamente isso. Isto aqui não tem nada a ver com colombofilia. O que isto é, nós somos representantes da colombofilia de Lourosa. Estivemos aqui, pena que não, a outra coletividade que existe em Lourosa não tenha estado. E outro grupo, que é o Futebol Cladinha, que também é uma associação que deveria ter estado aqui e não esteve, porque acho que todas as associações da freguesia ou da cidade deveriam estar presentes. Porque se a junta faz isto, é com o intuito de unificar todo o grupo, toda a freguesia, tudo e juntar todas as pessoas para que criem um ambiente familiar, que é o que existe aqui, um ambiente bom. Agradecer a vossa atitude, a vossa presença aqui e esperar que isto tenha continuidade. Com certeza, obrigado e felicidades para vocês também. Obrigado, felicidades. Sim, deu para mais um dia, não é? De trabalho duro, árduo, que é mesmo assim. Porque isto tem sido todos os dias até às 3 da manhã, ainda esta noite era 4 e meia da manhã quando saímos daqui. Tem sido árduo, mas compensa porque é sempre uma festa e festa é festa e não há como esta, não é? Portanto, estamos contentes, estamos felizes, correu bem, ninguém se aleijou, está bom. Aquela estrelinha que está ali. Exatamente, a tal estrela que participou. A famosa, que esteve em 2011 lá em Alcochete e foi a única estrela que voou. Foi a única estrela que voou, tempo mais tempo de voo. Ela conseguiu estar ali no ar perante aquelas, lá, as condições climatéricas, muito vento, que voou. Eu estou a olhar para ela e adoro. Voou 32 horas seguidas. Ela está montada com um sistema de luzes que vamos levar este ano para Alcochete, não é? Para a prova noturna. Para a prova noturna, exatamente. Ela vai ser igual, não vai ser aquela está velhinha, não é? Como a estrela não tem muita vida. As primeiras pessoas a fazerem estrelas foram os marinheiros. Eles iam nos barcos, então, quando não tinham nada que fazer, eles entretinham-se a fazer estrelas. E então, quando as belas rasgavam, eles guardavam-nos e era com isso que eles faziam os rabichos. O rabicho da estrela, aquela parte que se coloca debaixo da estrela para centrar a estrela. Sim, já agora quero agradecer a toda a gente que nos está a ouvir e então queria salvaguardar uma coisa que toda a gente que aqui apareceu nas barraquinhas, que agradeço a toda a gente e agora queria também informar que no dia 13 de julho temos o concurso de estrelas e que toda a gente apareça, que é muito bom, porque assim, quem nos ajudar está a ajudar outros. Agradeço a toda a gente. Obrigado, felicidades para vocês. Obrigado.
importante das tasquinhas, desta grande festa aqui em Lourosa. Quero realmente agradecer a todas as tasquinhas, principalmente à Colombófilo Lourosa e a todos os lourosenses e principalmente à Lusitânia de Lourosa. Viva Lourosa! Como é que se chama? Alfredo Regal. Muito bem, obrigado.